Olá pessoal, tudo bem? Eu com vocês mais uma vez, Gleice Rezende, a sua Life Coach, professora de inglês. E nesse quadro, Aprendendo Inglês com a Fé, você vai ouvir um belíssimo poema super famoso chamado Pegadas na Areia. E ele em inglês soa belíssimo. A minha recomendação é que você anote esse poema. Se você já sabe a tradução, você pode comparar, se não, você traduz. E enquanto você ouve e aprende inglês, o meu desejo é que você enriqueça a sua fé. Então, vamos lá. Footprints in the sand. One night I had a dream. I dreamed I was walking along the beach with the Lord. Across the sky flashed scenes from my life. For each scene, I noticed two sets of footprints in the sand, one belonging to me and the other to the Lord. When the last scene of my life flashed before me, I looked back at the footprints in the sand. I noticed that many times along the path of my life, there was only one set of footprints. I also noticed that it happened at the very lowest and saddest times in my life. This really bothered me, and I questioned the Lord about it. Lord, you said that once I decided to follow you, you'd walk with me all the way. But I have noticed that during the most troublesome times in my life, there is only one set of footprints. I don't understand why, when I needed you the most, you would leave me. The Lord replied, My precious child, I love you and would never leave you. During your times of trial and suffering, when you see only one set of footprints, it was then that I carried you. By Mary Stevenson. É isso aí, então. O que que você pode fazer agora? Você pode ouvir e se gravar. Se você for no YouTube e colocar Footprint in the Sand ou então Pegadas na Areia em inglês, você vai ouvir a várias outras versões. E é bom que você pratica, tem até música sobre o assunto. Então, corre atrás, vai lá e você vai ver o quanto você é capaz. E é o que eu sempre falo: pega expressões do poema, da música, do texto, do que seja, e tenta aplicar ao seu contexto. E você começa a criar frases daqui a pouco. Olha você comunicando, falando, escrevendo, poetizando, cantando. Então, querido, querida, mãos à obra, a gente se vê por aí falando inglês e crescendo em fé e como pessoa. Até mais.